Ricardo, basicamente eu queria saber como é que tu entraste no meio, cena mais a sério. Ok, então basicamente foi através do guitarrista, da Carolina, e na altura estavam à procura de músicos, contactaram-me e estavam a precisar de baixista também, ele falou de mim e foi a partir daí uma bola de neve, as coisas foram acontecendo, vai-se trabalhando e com esforço e às vezes se calhar um bocado de sorte, é sempre preciso um bocado de sorte, as coisas vão acontecendo. Uma coisa que eu também gostava de perguntar e tem a ver com isso que me estavas a dizer, obviamente se calhar tem a ver com aquela pontinha de sorte do convite, aparecer ou assim, mas também tem a ver, acho que para isso acontecer também, para a sorte aparecer, também tens que estar preparado, não é? Porque também não podes chegar e... Tu sentiste que a tua formação, e ainda por cima ainda estavas na faculdade, certo? Que essa parte deu uma bagagem grande para chegares e não falhares, basicamente. Sim, tens de trabalhar, tens de... Acima de tudo, acho que parte de tu trabalhares em função de ti, ou seja, no sentido em que tu queres fazer o melhor que tu consegues, não estás a pensar, vou fazer melhor do que aquele ou vou fazer melhor do que o outro, não, acho que pelo menos o que eu tento ter em mente é sempre fazer o melhor que eu consigo. Ok. Gostava de saber também quais são, enquanto baixista, contrabaixista, gostava de saber quais são as tuas influências, se é que as tens, obviamente, claro, não é? Mas, gostava de saber, curiosidade. Lá está, como, não sei se já referi, mas eu comecei a tocar quando era miúdo, para aí com 12 anos, e na altura ouvia bastante Red Hot Chili Peppers e Vitor Wooten, esse tipo de cenas. E agora, quando entrei para... Não, eu antes de ir para a superior estive no Hot, comecei a tocar contrabaixo e a partir daí, sei lá, comecei a ouvir os contrabaixistas clássicos de jazz, Bond Chambers, o Ray Brown, a dada altura o João Asselberg, um contrabaixista incrível, que foi meu professor lá no Hot Club, falou-me do Larry Grenadier, contrabaixista do trio do Brad Meldau e muitos outros, e fiquei fascinado com o som e com a articulação e a linguagem própria dele. E baixo elétrico, agora procuro uma coisa mais na onda do Pino Paladino, esses baixistas que a meu ver tornam as coisas simples, no sentido em que não, ou seja, tu não olhas para aquilo, não é uma coisa que se calhar tecnicamente seja tão exigente como uma música do Vitor Wooten, não é uma coisa assim, mas que é exigente a nível de escolha de notas, som, pertinência, dinâmica. Isso para mim é o que eu mais admiro nos músicos, não só contrabaixistas, nos músicos em geral que eu tenho como referência. Falando mais no concerto da Carolina, que é o que vais fazer hoje, tu tocas baixo, tocas contrabaixo, essa parte é difícil para ti? A mudança de instrumento enquanto estás em palco? Confesso que fisicamente, quando eu comecei a fazer esses concertos de dividir o contrabaixo com o baixo, era um bocado estranho a nível físico, por serem instrumentos, apesar da forma, o que tu processas ser a mesma coisa, fisicamente são instrumentos, não tem nada a ver, tem outro tipo, tem exigências diferentes. E acabaste, pronto, com o tempo, basicamente, fazer essa transição natural, certo? Ir fazendo agora. Não, sim, sempre. Quanto mais tocas, mais calo, por assim dizer, vais tendo e vais-te habituando a fazer esse tipo de mudança. Ok. Eu sei que este ano estás com muitos concertos com a Carolina. Sim. Como é que tem sido? Tens passado por palcos grandes, né? como o de hoje, e por acaso com uma paisagem engraçada. Como é que tem sido este ano e o balanço já? Eu sei que ainda vais ter mais concertos, mas... Concertos com a Carolina. Sim, e não só, como é que tem sido este ano,
no fundo. Tem sido incrível, tem sido um ano, sei lá, eu costumo dizer que foi o que eu sempre quis, não no sentido de eu achar que, ok, já estou a fazer, não quero, ah, é isto. Não, é isto, estou satisfeito, não, mas sinto-me bastante bem, foi sempre uma coisa que eu quis fazer e até de, para mim próprio, eu provar que conseguia a mim próprio fazer esse tipo de coisas. Sei lá, além da Carolina, com a qual já este ano acho que já ultrapassámos os 50 concertos, também tenho um projeto com um acordeonista chamado João Barradas, o grupo chama Som, uma formação incrível, também aprendo bastante com eles. Estou a gravar um disco neste momento com uma banda que eu tenho, que são os Fetzilla, estamos mesmo a acabar, e vou tocando com artistas. Acho que este ano ainda cheguei a tocar com a Luísa, com a Luísa Sobral, com a Elisa Rodrigues, a Beatriz Pessoa, e eu não... umas formações de jazz, João Espadinha, Leonardo Outeiro, e eu não quero estar a dizer mais, para não me esquecer, mas... Por aí, tenho tido sorte de fazer várias coisas, estar em vários... a tocar vários os estilos de música que eu gosto. E isso é uma mais-valia, Ok, boa. Olha, antes de mais, obrigado por teres aceito o convite. Obrigado, eu sei que estavas um bocadinho, mas correu bem. E queria que me dissesses em jeito de... quase como se fosse um conselho para a malta que está a começar ou que está a pensar se começa, qual será o maior conselho que tu podes dar a um músico que está a iniciar ou algo do género? Eu acho que é, acima de tudo, fazer sempre o máximo que tu puderes, dar sempre o máximo, nunca, sei lá, aquelas questões que eu acho que o ponto fulcral aqui é esse, é quando fazes uma coisa, fazes acho que não te deves comparar com ninguém, nem olhar para, ou seja, num sentido de, aquele toca ali, aquele faz isto, aquele faz... Não, acho que se tu fores verdadeiro contigo próprio e se fores uma pessoa que transparece esse tipo de coisas, coisas boas, acho que a coisa vai acabar por fluir para ti, porque música é isso, e é a interação que tu também tens com as outras pessoas, e isso reflete-se tudo na maneira como tu tocas com os outros e a maneira como tu te relacionas contigo próprio e, por consequência, com o instrumento. Olha, muito obrigado. Obrigado. Espero.